Opa, bom, joia, beleza. Olha a tempestade. Hoje eu vou gravar um vídeo só de tempestade, não vou falar nada. Vocês só vão ouvir o barulho dos trovão e dos relâmpagos. E não é guerra, não é bomba não, é trovão, é relâmpago. Olha lá, viu ali o relâmpago? Olha lá, ó. Não é bomba atômica não, é relâmpago. Não é bomba de guerra não. Vai chover, vai chover. Vai. Corre que lá vem água. É. Tchau.
Eita, agora a chuva aumentou. Eita! Ô louco, mano. É a guerra dos trovão. É a guerra dos trovão aqui, a guerra da tempestade. Olha lá o relâmpago, ô louco. Eita! Eita! Ô louco!
Eu vou parar esse vídeo aqui agora que já a tempestade já tá acabando. Olha a bola, olha a bola, olha a bola, olha a bola. Bola amarela. Então, porque ali já tá limpando, ali o céu já tá azul do lado de lá, ó. E o sol já tá aparecendo do lado de cá. Então, eu vou parar esse vídeo aqui. Eu gravei esse vídeo só para gravar a tempestade, os relâmpagos, os raios e os trovão. Então, se vocês gostaram da tempestade, do trovão e dos raios, dos relâmpagos, dos barulhão, dos trovão, comenta aí, dá um like para ajudar a fortalecer o canal. Valeu, obrigado, fui.